Y como es un día de su vida. Me levanto para amanhã ¿A y... qué hora? Não tenho hora. Uns dias antes e outros dias depois. Olha, agora anda a cortiça, porque também lhe dou a tudo. Gosto de trabalhar e é verdade que lhe dou a tudo. Agora anda a cortiça, me levanto antes. Vou às 5:30 da manhã. Agora não tenho nenhuma cabra perida. Mas quando tenho as cabras peridas, vou. O primeiro que faço é dia de deitar os chives. Deito os chives e tiro as cabras para a rua, para que vayam a pastar. E logo já vamos embora a trabalhar. E agora na cortiça, e se me levanto às 5:30, às 6. Dontes, por exemplo, quando tinha a cabrada, era uma vida muito mais esclava, porque a vida das cabras, para amanhã, tinhas que ordenhar sede, e abalavas com elas, bueno, sede, ordenhavas, e depois aí para a roda das 11 ou assim, dia já o carei com elas. Minha mãe fazia uma merenda e estava por aí todo o dia com elas, até para a noite. E assim todos os dias, aguardá-las, porque aqui na Cefese as tapadas são muito pequenas. E tens que andar a aguardá-las, era sem tudo e saltinho, porque as cabras são cabras, o nome levem com elas. Mas tinhas que andar assim com elas e não te podias descuidar muito, porque enquanto te descuidavas já te tinham a armada. E era assim, dias para amanhã, ornhavas, logo vinhas à tarde, deitavas os chips. A vida do cão, muita gente julga que é fácil, mas não é fácil. Claro, não é fácil, porque eu cheguei até cento chips e sabia quase todos a mãe qual era. Porque quando vem para a tarde, se lhe deitam os chips. Os primeiros dias, a que deitam os chips a cada cabra, os sete chips. E tens que ficar com ela. E as cabras também tinham os nomes, e para diferenciar umas das outras. E era essa a vida do como... Sempre a trabalho, no campo acabas uma coisa e começas outra, acabas outra labora e começas outra. Isto não se para nunca. Mas o caso é que gostes e já está. E menos mal que não se para. Claro, sim. E de árvores, você estava falando antes que está trabalhando no... Ah, na cortiça. A cortiça aqui, o que melhor se dá, por dizê-lo assim, é o sobreiro e a oliveira. O sobreiro no mês de junho. Aqui no povo sempre houve costume, que era acabar a festa do Santo António, e aí para o dia 15, o dia 16, o dia 18, já se começava a cortiça. A cortiça é isso, vão com o malho e tiras a cortiça às árvores. Esse produto se vende. Esse produto, cada 9 anos, se vende o produto. E o sobreiro dá cortiça e dá boleta. E a encenheira não. A encenheira dá só boleta. A melhor qualidade a boleta da encenheira. Mas é só da lenha também. Agora mesmo para as estufas e para isso. Mas cá o que melhor se dá no povo é o sobreiro e a oliveira. E a oliveira é o mesmo. Aí para o mês de novembro, dezembro, a gente, sim, vais apanhar a azeitona para fazer o bezê. De onde a gente se governava disso tudo, porque era tudo pobreza. Era tudo miséria, por dizê-lo assim. O nosso terreno também é um terreno muito pobre, porque de um lado temos o teixo e do outro lado é o saber. A minha avó diz que se lembra da atrás, quando andava em Palá, porque tinha em Palá umas tapadas, bueno, umas terras, porque ali não são nem tapadas, são terras, umas sortes que se lhe chame, lá para a Peberreira, se lembrem da atrás, da gente ter que ser atada para apanhar azeitona. Era uma vida esclava, porque a berreira era pouco. Mas de antes tinha tudo limpo, porque a gente se governava disso. Sim. Agora já não, agora já está tudo abandonado. É uma pena, mas bom. E que outros árvores? Homem, aqui temos muitas árvores. Aqui sei, temos a madronheira, temos os perales, a laranjeira, o loureiro. Mas há árvores, há muitos. Os frutos de estas árvores, como chama-se? Da laranjeira, do peral? Ah, as laranjas, as peras. Aqui sei, agora mesmo, os figos chumbes, as figueiras, que as figueiras também toda a vida. As figueiras chumbes e as figueiras das normais. Antigamente lá para a Berreira, a coisa estava tudo cheio de figueiras chumbes. E antigamente a gente quando não, a gente que não tinha porcos ou isso, arrendavam as figueiras. Pagavam para os figos, para os porcos.
É que cá no povo, veja, os figos era só para engordar os porcos. Para logo fazer a matança. Porque hai por aí por povos isso, que fazem as passes. Também há gente que faz passes para a casa. Igual com os gatos das uvas. Nós lhe chamamos gatos das perreiras. Também pois, para comer, para fazer o vinagre e o vinho. Sim. Mas esses trabalhos todos já está quase a acabar, é igual que a matança. Cá no povo, onde, em todas as casas, havia matança. E como era a matança? A sua avó contou... É que nós temos matança ainda. Nós temos a matança. É que gosto da matança muito, eu e o meu cunhado. Gosto, e a minha avó também. Nós, na minha família, ainda temos matança. Engordamos os porcos, fazemos a matança. Os produtos típicos da matança são a farinheira, que isso é de lá de Portugal. A morcela, temos de sangue e temos de pão. Temos o lombo, os costilheiros, os chouriços. Agora também já se faz o salchichão. Esses produtos todos da matança, é que se agora... agora não me lembro assim demais, olha que faz as peteteiras. Tudo isso das matanças, logo o tocinho também se guarda. Antigamente a gente sabiava com a matança, porque se faziam os... a matança se fazia e daí a gente metia os chouriços em azeite e manteiga, as coisas, para guardar-se, porque não havia nenhum gelador, nem havia nada, nem neveiras, nem nada. Era tudo assim guardado em manteiga e no azeite. E a gente, quando vinha à cefa e quando vinha isso, era quando se comiam essas comidas. Bom, no campo, tudo o campo. Na casa da minha avó sempre havia costume, se matava um porco, quando começava a azeitona, se matava um porco. E se fazia os embutidos. E já sempre se levava a carne fresca à matança. E logo a minha avisava, no mês de janeiro, matava o outro. Não matava os dois juntos nunca, a mulher, sempre para ter carne nova. Mas isso era a minha avisava. E nós também já agarrarmos esse costume e sempre matamos. Sempre. Também é uma pena porque já se está a perder. Toda a gente gosta, mas ninguém gosta do trabalho, porque custa muito a fazer e há que também logo saber fazer os produtos, por dizer assim. E é com fumo. Também já tens que ter as cozinhas de terra boa, que se lhe chame. É telha, mas para que se passe o fumo para fora. E essa é a vida. A nossa vida é assim, do campo.